Now I'm shaking, drinking all this coffee. These last few weeks have been exhausting. I'm lost in my imagination, and there's one thing that I need from you. Can you come through? Yeah. And there's one thing that I need from you. Can you come through? I might lose my mind, waking when the sun's down, riding all these highs, waiting for the calm down. Walk these streets with me, I'm doing decently, just glad that I can breathe, yeah. I'm trying to realize it's alright to not be fine on your own. Now I'm shaking, drinking all this coffee. These last few weeks have been exhausting. I'm lost in my imagination, and there's one thing that I need from you. Can you come through? Yeah. And there's one thing that I need from you. Can you come through? Ain't got much to do, too old for my hometown. Went to bed at noon, couldn't put my phone down. Scrolling patiently, it's all the same to me, just faces on a screen, yeah. I'm trying to realize it's alright to not be fine on your own. Now I'm shaking, drinking all this coffee. These last few weeks have been exhausting. I'm lost in my imagination, and there's one thing that I need from you. Can you come through? Yeah. And there's one thing that I need from you. Can you come through? Yeah. And there's one thing that I need from you. Can you come through? Oi, boa tarde. Como vocês estão? Espero que estejam todas bem. Aqui estamos bem, graças a Deus. E venho aqui desejar a vocês uma ótima segunda-feira. Apesar que aqui já são 2h30 para 3h da tarde, tá? E venho iniciando esse vídeo para vocês. No começo do vídeo, vocês viram que eu já tinha estendido roupa, tirando roupa do varal, dobrando roupa, tá certo? E ao decorrer da tarde eu vou mostrando a vocês o que eu vou fazer aqui, tá bom? Espero que vocês gostem. Se gostar, deixa aquele like, se inscreva no canal e aperte o sininho de notificação para não perder nenhum vídeo meu. Bom, meninas, aqui eu vou guardar essas vasilhas, né, do almoço, que já tá limpa. Organizar aqui a pia, lavar aquela panelinha. O fogão já está limpo, graças a Deus. E vou limpar a geladeira com vocês, tá certo? Organizar ali. E é isso, meninas. Aqui também essa baguncinha, que não deixa de ter. E é isso. O que eu for fazendo por aqui, vou mostrar pra vocês, tá certo?
outro dia, já é pós-almoço, estou aqui descansando um pouquinho o almoço. Almoçou eu e as crianças, né, meus netos. Então é isso, vim aqui terminar o vídeo com vocês, que não deu certo finalizar ontem por conta da iluminação da cozinha, porque tinha que parar, fazer lanche para as crianças, parava para poder banhar as crianças. Então é isso. Aí ficou muito tarde, já tinha anoitecido e a iluminação da cozinha estava muito fraca. Então espero que vocês gostem, tá? Se gostarem, já sabe, deixa aquele like, se inscreva no canal e aperte o sininho de notificação para não perder nenhum vídeo. E quem é novo ou nova por aqui, sejam muito bem-vindos, tá, ao nosso canal. Tá certo? Beijo, até já.
Deixei tudo limpo. O chão tá brilhando. As paredes. Já organizei a pia, tá tudo limpinho. Esse copo que eu tava tomando água. O fogão tá limpo. Vocês viram, né, que eu... Agora eu vou mostrar a geladeira. Pronto, a geladeira ainda continua assim. Toda limpinha, organizada. Tudo limpo. Tava precisando, viu, minha cozinha? Estava precisando. Então, meninas, se vocês gostarem dessa limpeza aqui, a faxina na minha cozinha, deixa aquele like, tá? E é isso. Tá tudo limpo, organizado. Tava precisando mesmo aqui essa cozinha de uma bela faxina. Vocês sabem, né, que a gente usa fritura, que espinga óleo, gruda tudo. Só um paninho não vai não. Tem que estar passando sabão e tudo. Então, vou finalizar o vídeo por aqui. Se vocês tiverem gostado, deixa aquele like, tá? Se inscreva no canal e aperte o sininho de notificações para não perder nenhum vídeo meu. Até o próximo vídeo. Tchau!